Ora, muito boa tarde, estamos de volta ao Mundial de Canoagem de Velocidade e para Canoagem, para esta tarde do segundo dia de competições no Centro de Alto Rendimento de Montemoro Velho. Para já vamos ter uma pequena informação, a temperatura do ar 28 graus, temperatura da água 25, vento 0. Programa para esta tarde, vamos ter as eliminatórias do K2 200 metros feminino. A Sara Sotero e a Inês Costa vão entrar em ação logo na primeira eliminatória. A seguir temos o K2 masculino com o Hugo Figueiras e o Kevin Santos também na eliminatória e presença dos campeões olímpicos Saul Cravioto e Cristiano Toro. Passamos depois para as eliminatórias da C1 mil metros e vai ser uma prova espetacular ver o Brenda Luiz aqui, a Queiroz e o Martin Fuxa em ação, onde também Fábio Lopes, o português, vai estar a defender as nossas cores. De seguida para o K1 mil metros feminino com a Rita Fernandes, a jovem, muito jovem mesmo de Ponte de Lima, campeã da Europa de Juniores de Maratona, vai partir na primeira eliminatória. Continuamos depois para as provas mais curtas, de novo C1 200 metros mulheres, onde vai estar a Márcia Faria, e depois vamos para as semifinais das provas que vamos ver já, que é o K2 feminino e o K2 masculino 200 metros. Terminamos esta tarde com três finais de paracanoagem, onde vai estar o Floriano Jesus. Vai ser apenas a segunda vez que vamos ter portugueses numa final da paracanoagem. O Floriano Jesus vai estar em ação às 16h40. Well, welcome back to Montemoro Velho here in Portugal for a wonderful afternoon of racing in the sunshine. Conditions are calm, the water is warm, the air is perfect for fast times. You can see K2 women 200 meters coming right up. That's what we're going to get started with. We've got the shorter event followed by the C1 men 1000 meters after the first few heats of the 200 meter event. So we have two heats in the K2 women 200 meters. This, the non-Olympic discipline, but nonetheless will, I'm sure, be competitive. We'll have the first three going directly through to the final, fourth, the seventh, and the next best times to the semi-final. As you can see, conditions looking good. Just watching the Australian boat there, Jamie Roberts and Joe Bridgen-Jones, coached by former medalist Anna Wood. Had some fantastic results in the K4 event this season at World Cups, including their best ever performance. So we start the lineup here with Sabrina Amigino and Brenda Rojas from Argentina. They are in lane one. From the Netherlands, Jutta van der Laan. We saw her early on this morning in the K1 event in the 500 meters. She's partnered up with Selma Pongin. Number three from Mexico, Beatriz Bagoza and Katrina Morales. From Sweden, in four, Moa Wilberg and Melina Andersson. And from Hungary, always a force to be reckoned with in this event, no matter who's sitting in the boat. It's Reka Agmasi and Agnes Szabo. In six, we've just seen them. That's the Australian crew, Jamie Roberts, and the vastly experienced Joe Bridgen-Jones. They'll be alongside the pink boat, that distinctive pink boat of the Germans. Lane seven, Franziska Weber and Tina Dietz, former Olympic champions way back in London in 2012 in the 500 meter event. Then we've got the Portuguese, Sara Sotero and Inés Costa in eight, and alongside them, Kayla Imrie and Amy Fisher for New Zealand in nine. New Zealand had some good results, slightly different crew members, but over this season, Carrington, Lise Carrington pairing up with Amy Fisher, winners of the two World Cups we've had this season, but a slightly different partnership here. We'll see how they get on in less than 40 seconds. Primeiras três passam diretamente à final. A Sara Sotero e a Inês Santos saem na pista 8. As
campeões do mundo estão na pista 5, Reka Agemasi e Anjas Szabo. E já temos a saída desta primeira eliminatória do K2 200 metros feminino. Três primeiras para a final A. Estas são as campeãs do mundo na distância. Campeãs europeias são as portuguesas Teresa Portela e Joana Vasconcelos, que competem apenas nos 500 metros. Para já é Franziska Weber e Tina Dietz da Alemanha, elas que foram campeãs olímpicas de K2 500 metros em Londres e vice-campeãs olímpicas no Rio. Passagem para a Alemanha, Nova Zelândia e a Hungria. Lane 5, lane 7, lane 9, please come to the boat control. Well, here we can see the replay, so important to get that stroke together, and actually Hungary's not quite nailing the first stroke, but soon we're underway with their rhythm. Good performance from them, but it was all about Germany against New Zealand towards the end of this 200 metre race. The Germans just getting their nose in front, and we knew they'd hold on to that. They're vastly experienced. And then we need to look for that third place. Looks to be like Hungary just getting that ahead of Australia. Remember, it's the first three crews go direct to the final in this. No doubt about Germans. I'm sure New Zealand will go through. We'll just have to wait for confirmation of the other two crews, the other crew. E as portuguesas terminaram no sétimo lugar. Vamos aguardar pelos tempos. O sétimo lugar dá acesso à semifinal. Sorry. Já ter a confirmação dos resultados. Hello. Estas são as vencedoras. Parabéns para a dupla da Alemanha, Franziska Weber e Tina Dietz. Várias medalhas olímpicas no currículo. Serem cumprimentadas pela dupla da Nova Zelândia, Kyla Imrie e a Amy Fisher. Amy Fisher que venceu as duas taças do mundo em parceria com a Lisa Carrington, os 200 metros. Temos então os resultados oficiais. Oitavo lugar para as portuguesas, 41.939. Vamos ter que esperar pela outra semifinal para ver quem é que tem o melhor tempo do oitavo lugar, para ver quem passa. 41.939 é o tempo da Sara e da Inês. Segunda semifinal, K2 200 metros feminino. Pista 1 para a Eslováquia, 2 para a Polónia. Rússia na 3, na 4, perdão, Rússia na 5, Podolskaya e Vera Sobetova. A 6 para a Ucrânia, Maria Kishasova Skorik. Esta é a pista 7, a Natalie Davidson do Canadá, com a Alana Bray Lugit. Da África do Sul, Kyla De Beer, Estevan Thunder. E as representantes de Espanha, Carolina Garcia e Aida Bauza. All
Temos então a saída desta segunda eliminatória K2 200 metros femininos. Vamos ver quem são as que passam diretamente para a final A. Esta é a equipa da Ucrânia. Foram finalistas no último Mundial e no Europeu deste ano terminaram na quinta posição. Europeu que, onde venceram as portuguesas Teresa Portela e Joana Vasconcelos nesta distância. Aqui estão então as Ucrânia primeiro, segundo para a Polónia e terceiro ali muito, penso que terá sido a Bielorrússia, exatamente. Lane 2, lane 6, lane 8, please come to the boat control. Lane 2, lane 6 and lane 8, please come to the boat control. Well, it was the Ukrainians there, you could see from the start, got away well over the first 10 strokes or so, and looks to me to have held that all the way down to the finish. You can see that boat running there in the slow motions. So important they maintain the length of that stroke while still having a high stroke rate. Difficult thing to do, but they did that very well. Looked like the Poles weren't far behind Markovevich and Wisniewska. And then Belarusians certainly very, very close there. Makhneva and Marnia Litvinchuk. Litvinchuk, we've seen her in many crew boats over the years, perform very well at World Championships, so she'll be hoping she gets straight through to another final. So we get confirmation of that. Ukraine, Poland, Belarus going through. The other crews here, well, it's 4th to 7th. We'll go to the semi-final and the next best time. And looks like the next best time was, in fact, Slovakia. Temos então de fora a dupla portuguesa, Sara Sotéria e Inês Costa. Pelo tempo, temos então a Eslováquia, 40.982 contra 41.939, a não passarem para a semifinal, as portuguesas, a Sara Sotéria e a Inês Santos Costa. We've got the lineup for the men's K2 200 meters now. The men's tennis no longer an Olympic discipline, sadly for the British fans, but I'm sure nonetheless we'll still be competitive. We saw Frank Limoul and Francis Rouget from France in two. In three is Edvinas Raminaskas and Ignas Navakauskas from Lithuania. In four we have the Russians Kirill Lapudinov and Alexander Dyachenko. In five, Hungary, Mark Balaska and Balsas Birkas. In six, Italy, you can see them in picture there, that is Riccardo Spotti and Andrea Di Liberto. In seven, we have the Ukrainians Vitaly Pretskia and Vasil Chedrik. And from Morocco there, Abdelmajid Jabor and Osama Busera. And then in lane 9, next to them we should have Kevin Santos and Hugo Figueiras from Portugal. Kevin Santos e Hugo Figueiras, os representantes portugueses, estão na pista 9. Hugo Figueiras, 21 anos de idade, o Kevin Santos, 22. Foram medalha, o Hugo Figueiras este ano, nesta época internacional, alcançou uma medalha de bronze no K2 misto com a Sara Soter, que acabou de fazer prova nos Jogos Europeus Universitários, e tem também uma medalha de bronze em K2 com o David Varela, que está no K4 no Campeonato do Mundo Universitário. Kevin Santos este ano venceu o K4 no Nacional a representar o Sporting, a sua equipa a nível nacional. Atleta do Alhandra até 2015, mudou-se depois para o Sporting, é uma estreia em provas internacionais. Recordo que os três primeiros passam diretamente à final. Temos aqui os campeões do mundo da Hungria, Mark Blaska e Balázs Birkas, e os medalhados de bronze nos jogos, a equipa da Lituânia, para já a equipa da Hungria ali a pressionar o sistema.
Três primeiros para a final, do quarto ao sétimo para a semifinal e o oitavo melhor tempo para a semifinal. Aqui está a equipa da Hungria, os atuais campeões do mundo, na frente, mas seguidos de muito perto pela equipa da Lituânia. Ramanauskas e Navakauskas, os três primeiros passos, atenção à equipa da Rússia, Lyapunov e Diachenko. Diachenko já campeão do mundo várias vezes. Os portugueses na sexta posição, apurados para a semifinal. Lane 2, lane 4 and lane 5, please come to the board. Well, Hungarians are the ones who started early. But even on the second time round, they nailed that first stroke and burst out to a lead early on. And it was looked to be the Hungarians, you can see in picture there. Great timing there, making the most of that, but just looked to be outside of them, the Russians perhaps getting the nod for the first place. Lithuanians and Hungarians in there in those top three places. So important to go directly through to the finals. Fourth to seventh, remember. We'll go through, our next best time will go through to the semi-finals. Just having a look round there. The experienced crew of Lyapunov and, of course, Alexander Diachenko, multi-world medalist in the back of the Russian boat there. As we see the French come in to boatwaying, and we'll look ahead in a moment to the second heat of the K1 men 200 metres. Got another full heat in this. This, of course, as we said, no longer an Olympic discipline. Still incredibly competitive, around about 30 seconds, half a minute to win it in this case, if the conditions are good, and very little room for error. So we have the lineup now for the second heat in the men's K2 200 meters. Full heat in this one this time. So all to play for those top three places direct to the final. Over the far side of the course there, lane one, Nicholas Weeks and David Rodriguez from South Africa. From Sweden, David Johansson and Theodore Orban in lane two. Now, we've got the Canadians, Mark de Jong and Alex Scott. Mark de Jong, of course, Olympic medalist in the K1 200 meter event. Next to them, Serbians, Nebojša Grušić and Marko Novakovic. In five, Sol Kravioto, Christian Toro. In six, the Polish crew of Pavel Kraksmarek and Piotr Matsur. And for the Czech Republic in seven, Filip Svab and Ondřej Bizicki. Then we'll move on to the British crew. Under 23 crew here, coached by Nick Fowler, who's watching back at home. And he'll be very proud of these guys. Doing well, making the top 10. Just making the top 10 in the under 23 recent championships. And then the Latvians in lane 9, Edvard Čepe and Kristoffers Lamberts. That makes up the lineup. As we say, top three will go through to the final. Fourth to seventh and next best time to the semi-final. E atenção às pistas 5 e 6. Na 5 temos Saul Kravioto e Cristian Toro, campeões olímpicos nesta distância, que já não é distância olímpica. Vencedores da primeira Taça do Mundo e vencedores também do Campeonato da Europa. Aqui vão eles.
pista 5, Saúl Craviotto e Cristiano Toro. Impressionante a performance desta dupla que vamos ver em ação no K4, 500 metros, e que grande prova que vamos assistir daqui a pouco. À sua direita está Anaguia Broujic e Marko Novakovic, os que foram medalha de bronze no Mundial. Parece que estão a ganhar a dianteira, medalha de bronze no Mundial e medalha de prata no Europeu, mas não, vai ser para a Espanha. A Espanha primeiro, segundo a Sérvia e terceiro a Polónia. Lane 3, lane 4, lane 5, please come to the boat control. Lane 3, 4 and 5, please to the boat control. Thank you. Well, really experienced field there, of course, having Saúl Craviotto from Spain, Olympic medalist in London, behind our British champion, which was Ed McKeever. But we also, of course, medalist in Rio, and we also had Mark de Jong there in the Canadian boat, who was bronze medalist in London back in 2012 in the K1 event. Looked to be like the Spanish crew, the Polish crew, and the Serbians going through for those top three places. We'll await confirmation of that. E temos então apurados diretamente para a final A do K2 200 metros, a equipa da Lituânia, a equipa da Rússia, a equipa da Hungria, e depois desta eliminatória juntam-se Espanha, que venceu, a Sérvia e a Polónia. Os restantes têm em prova ainda hoje às 16h15, com a presença dos portugueses Hugo Figueiras e Kevin Santos, que vão tentar ficar com um dos três lugares que faltam para preencher na final A. Agora vamos passar para as provas de C1 1000 metros, e uma pequena pausa de 10 minutos para passarmos para as eliminatórias da C1 1000 metros. Este é Saúl Craviotto na imagem com o Cristiano Toro. Bonita tatuagem de Rio 2016, o Rio que lhe trouxe uma medalha de ouro no K2 200 metros, precisamente com o Cristiano Toro, e uma medalha de bronze ex aequo com o Ronald Rau da Alemanha. O Ronald Rau que não se apercebeu, porque na organização nos Jogos do Rio dava o Saúl Craviotto em terceiro e o Ronald Rau logo a seguir com o mesmo tempo, mas em quarto, e era um atleta cabisbaixo, e depois quando descobriu que afinal tinha direito a uma medalha, foi uma alegria. Então só aqui uma breve pausa para mudarmos o sistema para os 1000 metros e encontramos-nos já de seguida. São 5 minutos apenas. So we've got a little break as the start moves up to the 1000 meter mark, because next on course will be C1 men's 1000 meters. So Martin Fuchser and, of course, Sebastian Brendel renewing their rivalry in that, alongside some other top canoe paddlers. And then after that, it's the turn of the women in the K1 1000 metres. Just clear up confirmation of the first three in the previous two heats. So in the K2 men's 200 metres, the Russians, Hungarians, Lithuanians straight through from the first heat, and the Spanish, the Serbians and the Polish straight through from the second heat. So we get a chance to have a break. We'll see you back in 10 minutes time.
E estamos então a pouco menos de 3 minutos do início das eliminatórias da C1 1000 metros. Aqui está a Aficione de Espanha. Se não me engano, bom, pelo menos assim parecem. I think it's raining in Spain. C1, embarcação com 5,20 m, peso mínimo 14 kg. Recorde do mundo 3,43,422 pertence a Sebastian Brendel. Brendel que vai sair já nesta eliminatória, vai sair na pista número 5. Apenas um se qualifica diretamente para a final A. Os restantes terão que passar pela semifinal. Grandes nomes aqui, Oleg Tarnovsky. Ele esteve inscrito para o último Mundial, mas não alinhou. Este ano foi medalha de prata na primeira taça do mundo. Este é Ian Ross, dos Estados Unidos, sai na pista 2. Na 3 temos Pavlo Altukov, da Ucrânia. Maxim Piatro, da Bielorrússia, sairá na 4. Já foi campeão do mundo sub-23. O grande campeão alemão Sebastian Brendel, que já está apurado para a final de 500 metros, sai na pista 5. Na 6 temos Chamchurin, da Rússia, finalista no último Mundial. Gonzalo Martin, da Espanha, na pista 7. Mark Oldershaw sai na 8. E na 9 temos Chincha Rashvili, da Geórgia. Well, you can just see from the starter's flag there, it is actually quite breezy up at the 1,000 metre start. Little bit of a wind that's just gone up, as it does sometimes here in the afternoon. Nothing to worry the athletes too much, but it will slow the times down a little. Just makes that start a little more difficult. And it was the Spanish paddler, in fact, just had a little extra stroke there. That's Gonzalo Martin in lane 7, but he's away, underway into his stroke now. So important that we get these boats up to speed as quickly as possible, which is exactly what Sebastian Brendel is trying to do now. He's in the white boat in the center of the course in lane 5. Of course, the Olympic champion, the world champion. This season hasn't all gone his way. And in fact, European Championships, he was second behind Martin Fuchser, who we will see in the next heat. But this is Brendel's better event. He prefers this than the 500 meters. Gets those big long levers working, just taking the stroke rate down to a lower rhythm now, pacing himself as he gets towards the 750 mark. He'll know that that's a quarter of the race done. He'll also know that the winner of this will go straight through to the A final, so I'm sure that's what he'll be looking for. Second to seventh will go through to the semi-final and the rest will be out. Chamchurin da Rússia. Aqui está Brendel, campeão olímpico, campeão do mundo, a liderar. Apenas um passa diretamente à final, por isso é preciso garantir esse acesso para não ter que passar por uma semifinal. Para já Brendel aparenta estar em melhores condições para o fazer. Ele é conhecido por ter uma segunda metade de prova fortíssima. Portanto, nesta fase intermédia, o atleta da Alemanha a controlar a prova a partir da frente. À sua esquerda está Kirill Chamchurin, também ele finalista no último Mundial. Terminou na 7ª posição, aquela embarcação branca, ali abaixo do Sebastian. Depois, este ano competiu sempre em C2. Na primeira Taça do Mundo foi medalha de bronze em C2000 com Ilya Perburkin. E no Campeonato da Europa terminou na 4ª posição. Portanto, é um atleta com muitas credenciais, dá espetacular imagem. Estas imagens assim são mesmo espetaculares. Dá para ter a ideia da progressão dos atletas. Excelente o esforço de Sebastian Brendel.
Esta sim, esta é uma grande imagem, tanto na canoa como no caiaque. Não é costume ver, não costumamos ver muito estas imagens assim, mesmo de cima. Espetacular a prestação. Dá para ver todo o esforço dos atletas e a progressão da embarcação. Well, brilliant pictures from our spider cam there of Sebastian Brendel, just showing what a difficult job this is to paddle these technical boats. Look how narrow that is. Keep it down the middle of the course and make every ounce of energy that you're using go into driving this boat forward, and he's doing that well at the moment. Still tracking him, Shamshurin from Russia to the German's left. He's got a little bit of clear water with 250 meters to go. We've got less than a minute, and I'm sure Brendel has more up his sleeve should he need it. This his event, this is where he's world champion, this is where he's Olympic champion. In his own home country, he is a canoeing legend. We can hear him pulling away from the rest. We can see him pulling away from the rest of the field. We can't hear him because, of course, we have the Spanish fans in the stand there making lots of noise, supporting their paddler, Gonzalo Martin, out in lane 7. Gonzalo Martin, que faz lembrar um pouco o David Cal, na forma como pagaia, o grande campeão espanhol. Brendel, que tem, se não me falha a memória, 6 títulos mundiais nesta distância e 2 títulos olímpicos. Um excelente currículo. Atenção ali à pista, é o Tarnowski, Oleg Tarnowski, a subir ali nos metros finais. E passagem direta para Brendel Tarnowski em segundo e depois ali terceiro, julgo que terá sido a Bielorrússia. Maxim Piatro da Bielorrússia, que estava qualificado para os Jogos, depois foi apanhado naquele turbilhão de acusações e pronto, onde a equipa da Bielorrússia ficou arredada da possibilidade de participar nos Jogos. Aqui está o vencedor, Sebastian Brendel. Esta é a repetição da saída. E o Brendel costuma ser ligeiramente mais lento, sair fortíssimo. E vai ser uma grande final que nós vamos assistir no sábado. Final da C1 mil metros com o Brendel, o Fuxa e Isaquias Queiroz. Vai ser mesmo uma grande final. Já a seguir mais uma eliminatória com o Martin Fuxa, o grande campeão checo, já apurado para a final de 500 metros, venceu há pouco, esta manhã, ainda não perdeu uma prova este ano. Aqui está Sebastian Brendel, o vencedor. Parabéns, Brendel. A little knowing smile there from Sebastian Brendel, pleased to have the job done and go straight through to the final. And we'll find out in the next 4 minutes or so who's going to join him. So we have a second C1 heat in the 1,000 meters coming up very shortly. And you can see there, that's Angel Kodinov in lane 2 from Bulgaria. The paddle we didn't see was Rio Naganuma from Japan in lane 1. In 3 we have Lithuania's Adam Korobov, and in 4 Poland's Viktor Gladzunow. In 5 is Martin Fuxa, so successful in this morning's heats in the shorter 500 meter distance. In 6 the distinctive top there of Adrien Bart from France. In 7 Roberts Lagtdind from Latvia, and in 8 you can see there Josep Carlsen from Estonia. So the most experienced paddler in the field there, Martin Fuchs, are just coming late to the start, making sure he's in control of this one. I'm sure he'll look to dominate this race as Brendel did. He'll be underway in the next few seconds. Início desta segunda eliminatória, C1 mil metros, o primeiro passa para a final A, os restantes vão para a semifinal. Este é o campeão da República Checa,
Nós não podemos enumerar aqui todos os títulos que ele tem, porque não temos tempo para isso, nem os pouco menos de 4 minutos que a prova dura, dá para apresentar o seu currículo. Foi finalista nos Jogos, 5º lugar, decepcionante, esperava um pouco mais, tenho certeza. Foi vice-campeão mundial, atrás do gigante alemão, e este ano venceu a primeira, a segunda e Taças do Mundo. Venceu em Szeged, venceu em Duisburgo e depois venceu também o campeonato da Europa em Belgrado. E venceu sempre as duas distâncias, em 1000 e em 500 também. O atleta que começou logo nas camadas jovens com títulos mundiais, foi campeão mundial de júniores, foi campeão de mundial de sub-23 de vários anos. Também conhecido como Fuksic, na República Checa. É o seu apelido de guerra, digamos assim, Martin Fuksic. E daqui a pouco, na terceira e última eliminatória, vai alinhar o português Fábio Lopes. Passagem aos 500 metros, 58.801, ligeiramente abaixo, não, 202, perdão, isso foi a passagem aos 250, foi ligeiramente abaixo do Sebastian Brandl. Bonita esta imagem. Viktor Glazunov, da Polónia, também está ali muito bem. Deu a marcação vermelha com uma pagaiada muito calma, bastante controlada. Não contesta a liderança de Fuksa, mas aqui está ele, Glazunov. Atleta que fez muitos anos de C2, mas que agora é o mais forte da Polónia e a apostarem nele para as provas individuais. Atleta que passou pelo Algarve este ano, onde esteve a estagiar durante bastante tempo. Ainda nos cruzámos algumas vezes no Rio Arado. Últimos 250 metros, Fuksa, Adrien Bart de França. Também ele atleta olímpico, foi segundo classificado na Final B, finalista no último Mundial. Ele está à esquerda do Fuksa, foi finalista no último Mundial. E foi finalista também em Duisburgo este ano, na Taça do Mundo. Aqui está Fuksa a caminho da linha de meta. Adrien Bart à sua esquerda. Adrien Bart não se dá por vencido, continua ali a insistir, e agora o Fuksa ou reage, ou então quem vem atrás mais embalado consegue passar, mas não, já não vai a tempo. Fuksa vai vencer, Bart segundo, e Glazunov vai terminar na terceira posição. That was an exciting race there in the men's C1, 1,000 metres. In the second heat, Martin Fuksa doing almost exactly what he did in the 500. Remember, first place going through to the final, just settled in the middle, but it was Adrien Bart, you can see, for France, and that distinctive kit there really put the pressure on Fuksa towards the end of that race, and Fuksa just having to find something extra over the finish line. Got there, but only just, perhaps not as comfortable
maybe as he would have liked, but he takes the first spot as he did in the 500 meter event earlier on. Polish paddler coming through in third place. And a challenge for the paddlers here in more breezy conditions. Wind sort of drifting around near the finish here. 4:13 for Martin Fuchser, a little bit quicker than the previous heat, which was won by Brendel. So Fuchser and Brendel go through to the final. And after that, we'll have one more heat in the C1 men's 1,000 meters. In fact, coming up right now. You can see in here we'll have Isaquias dos Santos from Brazil. I'm expecting fireworks from him. Already started his campaign at this World Championships very well in the 500 meter event. Looks good, looks powerful, and he's lined up, and I'm sure we'll be keen to take that top spot into the final. We'll line them up now. We've got Catalin Cirilla from Romania over in lane one in the blue boat. Gailin Catali from Tunisia in two. Mashez Rushnak from Slovakia in three. Carlo Taccini from Italy in four. Isaquias dos Santos in five. Lane six is Andras Podonyi from Hungary. Seven, Joachim Lobo from Mozambique. And in eight, Fabio Lopes from Portugal. E temos então a presença do português Fabio Lopes, atleta de Arcor. Quando representa as cores do clube, tem 24 anos, até a época passada era atleta sub-23. Aqui está ele na pista 8. Este ano foi medalha de bronze no Campeonato Nacional, atrás do Marco Capura e do Bruno Afonso, que competem na C2000. O meu apuramento direto aqui para o Fábio será pedir muito, aqui com a presença de Luís Aquias Queiroz e outros nomes conceituados nesta distância. Para já, o Catalin Cirilla segue muito bem ali na pista número 1. Isaquias dos Santos, que este ano esteve em Szeged, na Hungria, onde alcançou a medalha de prata, e depois no Sul-Americano, em Cochabamba, na Bolívia, venceu de forma autoritária com 7 segundos de vantagem, pouco mais, para alcançar o ouro, e venceu também com o Erlon a C2 mil metros. Optaram para estes mundiais para não competir na C2 mil. O Erlon compete com o Michael, que são também medalha nos Jogos Olímpicos, terminaram na segunda posição, que está atleta do Brasil, vice-campeão olímpico, atrás precisamente do Sebastian Brendel, que venceu a primeira eliminatória e já está apurado para a final. Brendel Fuchser, e se as previsões não falharem, o Isaquias Queiroz dos Santos passa em primeiro lugar aos 500 metros, será também o único atleta a qualificar-se diretamente desta eliminatória. O português Fábio Lopes passa agora aos 500, julgo que passa na sétima posição, também a posição de qualificação para a semifinal. Aliás, até passa em sexto. Bonita esta imagem do campo de regatas, aqui do Centro de Alto Rendimento de Montemor-o-Velho. E bonita canoa do Isaquias, com a menção Bahia na lateral. Carlo Taccini segue à sua direita, ele foi medalha de bronze no europeu, nos mundiais ficou em quarto lugar, ali à espreita daquele trio. Mas o Taccini é sempre um atleta para ter em conta para as posições cimeiras. András Bodonyi, da Hungria, foi sexto classificado, está à esquerda à esquerda agora nesta imagem, está à esquerda do Isaquias Queiroz. András Bodonyi, não, estes políticos não estão corretos. Uh,
o András Bodoni, que foi medalha de bronze nos Mundiais de Sub-23 em Minsk, na Bielorrússia. E se tudo correr bem, vamos ter então o apuramento direto para o atleta do Brasil, Isaquias Queiroz dos Santos. Primeiro lugar para Isaquias Queiroz dos Santos, segundo para András Bodoni da Hungria e terceiro lugar para Carlo Tacchini da Itália. Então temos o apuramento direto, Sebastian Brandl da Alemanha, segundo Martin Puxa, venceu. Fábio Lopes termina aqui na sexta posição, vai à semifinal. E vamos aguardar pelo atleta de Moçambique. Aqui está o português Fábio Lopes a cumprir a sua missão de apuramento para a semifinal. Era pedir muito um apuramento direto contra este homem. So you can see just there, the replay of Isaquias dos Santos from Brazil going through in first place, dominating that race, making his way straight through to the final. And the likes of Tacchini from Italy and Bodoni from Hungary. So as we see, Joachim Lobo from Mozambique cross the line successfully, and what isn't a difficult thing to do in these tricky conditions, a little bit blustery out there for the canoe paddlers. Good to see all those races through safely through to the final. Then in men's C1 1000 meters is Isaquias dos Santos, 4:10. That's the quickest time we've seen today in this event, and we had Sebastian Brandl and Martin Fuchser, so the German and the Czech paddler also going straight through to the final. And then next up we will have the K1 women's 1000 meter event. As you can see on your screen now, we'll have two heats in that. Three heats in the women's K1 1000 meters. They're lining up right now. We've got Maria Dostanic in lane two from Serbia, Edita Kirkla from Poland in three, Eva Barrios from Spain in four, Alisa Bull from Australia in five, Daria Berchenskaya from Belarus in six, Anna Hrushchin from Ukraine in seven, and Mafaida Germano from Portugal in eight. E Mafalda Germano de Portugal na pista 9, nesta primeira eliminatória do K1 1000 metros feminino, onde apenas uma passa diretamente para a final lá. Interessa a Mafalda terminar num dos 7 primeiros lugares. Esta é da pista 13, é Edita Kierkla da Polónia, teve muitos anos no K4 da Polónia, teve depois uma lesão. Foi medalha de prata no Mundial em 2014, esteve nos Jogos Europeus onde a Polónia alcançou o bronze com o K4, esteve na qualificação olímpica, mas depois uma lesão afastou-a da prova rainha do desporto dos Jogos Olímpicos. Mafalda Germano é atleta da Associação Naval Amorense. Tem apenas 18 anos, está no seu primeiro ano sénior. Esta é a atleta da Ucrânia, segue ali na frente, Ina Irtchun,
pista 7, atleta olímpica. Well, all about pacing this one. 1,000 meters is a long race, particularly in these conditions. And the paddlers will have to adjust their race plan accordingly. The first through to final A, and the rest will be through to the semi-final of this heat. And we get to the halfway split, so just over 2 minutes there. You can see in picture, that is Ina Rushchin from Ukraine. And in our split pitch, you can see also paddling well at the moment, that's Alicia Paul from Australia, from Queensland. Only 23 years old, but still establishing herself in the Australian team. And this is a wonderful opportunity for paddlers to do that at the highest level, this World Championship level, to make their mark in this non-Olympic event. But you can see lane five there. Nice, smooth, long stroke. That is Alicia Paul from Australia. Australians have brought a strong team with them here, not least in the women's K4, which they have high hopes for. But for Alicia right at the moment, she'll be looking to get a place in the final. First, straight through to the final in this event. The rest will go through to a semi-final, and she has about a boat length ahead at the moment of the Polish paddler, Edita Kirkla. Alicia Bull, que passa a 200 metros da chegada na liderança. Alicia Bull foi a oitava nos Jogos Olímpicos do Rio em K2 com Alice Burney, e este ano na Taça do Mundo esteve no K4 da Austrália, que está a andar muito bem. Terminou em segundo lugar em Szeged, apenas atrás da Nova Zelândia, e a Alicia venceu os 5 mil metros na segunda Taça do Mundo em Duisburg. Não tenho a confirmação, eu julgo que esta atleta vai correr depois, no domingo, vai correr os 5 mil metros. Esta é Edita Kierkla, da Polónia, a regressar em força às competições. Aqui está então o apuramento direto para Alicia Bull. Segundo lugar para a Polónia, em terceiro a Sérvia, em quarto a Ucrânia, em quinto a Espanha, em sexto a atleta da Bielorrússia, em sétimo e qualificada para a semifinal a Mafalda Germano. Termina agora a sua prova, portanto ainda terá a hipótese de tentar o apuramento para a final. Lane 2, lane 4, and lane 5, please come to the boat control. Thank you. E as imagens da vencedora, atleta de Queensland. Está ela, Alicia Bull, da Austrália. Grande prova, com grande autoridade. We'll get underway with the K1 women's 1,000 meter second heat, the second of three.
So in lane two, there we can see Laura. Sikausa, Laura Sikausa in lane two. In three, Anna Vergutz from Brazil. In four, Dora Bodoni from Hungary. In five, Juliet Lagerstam from Sweden. In six, Netta Malinen from Finland. In seven, Rebecca Cole from New Zealand. And in eight, Anastasia Panchenko. So again, as I said, all about pacing this. First through to the final, so we may well find that a first place naturally emerges here, or a little way ahead of the rest. It could be competitive. We're certainly looking at the Hungarian in lane four, who's got the way to a good start, Dora Bodoni. 25 years old, just being stalked by Julia Lagerstam. The Swedes, of course, such a great tradition in the women's kayaking the Swedes have had over the years. And a new crop of paddlers coming through, and Julia, less than 20 years old. So a wonderful experience for her at this top level, at World Championship level, to experience this racing. And she's putting the Hungarian early on in the race under some pressure. Dora Bodoni, que segue na liderança, passa com 58 segundos aos 250 metros. Ela que no último Mundial terminou na quinta posição nesta distância, mas é a atual campeã do mundo de 5 mil metros. Distância em que Fernando Pimenta também é campeão do mundo. Esta é a atleta da Suécia, jovem atleta da Suécia. Segue na pista 5. Algumas destas atletas fazem parte das equipas do K4, K4 500 metros, é o caso de Rebecca Cole da Nova Zelândia, embarcação preta que segue ali na quarta, quinta posição. Estava no K4 que venceu a medalha de ouro na segunda taça do mundo deste ano. E esta bonita imagem da Dora Bodoni. Podemos ver a força que é executada com as pernas para pôr o barco a andar para a frente, a utilizar todos os músculos que temos disponíveis para a progressão da embarcação. Já com um barco e meio de vantagem sobre a segunda classificada, Netta Dora Bodoni a primeira. Que a segunda será a Netta Malinen da Finlândia. Apenas uma passa diretamente à final. Vai ser difícil contestar a liderança de Dora Bodoni. Netta Malinen da Finlândia em segundo lugar na, quando faltam apenas 250 metros para o final. Esta equipa de técnicos que acompanha a prova. Eles fazem quilómetros e quilómetros aqui de bicicleta ao longo da pista deste centro de alto rendimento de Montemor-o-Velho. Pista internacional de canoagem e de remo também. Numa altura em que todas as atletas esticam um pouco a remada, está Netta Malinen a querer manter o segundo lugar. Rebecca Cole com a vontade ali a subir na fase final da Nova Zelândia, mas Malinen em princípio vai terminar na segunda posição e o terceiro lugar ali muito junto entre a atleta da Suécia e da Nova Zelândia.
So a dominant performance there from Dora Baroni from Hungary, running that race from start to finish. You can see right from the first stroke there, gets that distinctive green boat out ahead, and no one was able to put her under pressure, and she will go straight through to the final. Good to see competitive also with the Finnish paddler, Nette Malinen, the Swede, Julia Lagerstam, and New Zealand's Rebecca Cole, who's another young addition to the team and this wonderful, strong women's team that New Zealand have. And I'm sure Rebecca will be pleased with that, going through to the next round. She's been part of the women's K4 this year, the New Zealand women's K4, who've had a lot of success on the World Cup circuit, and I'm sure she'll have further success as she goes on through this tournament. And in the future, we'll have the third heat coming up very shortly. Just see Dora Bodonia do a little test, make sure she hasn't produced too much lactate there. And as you can see, there's a little bit of a breeze blowing on the lake here at Monte Morovello, but most of the flags just fluttering, so it hasn't built any stronger. I'm sure the kayak paddlers will be able to cope with this. It's warm, water's warm, and we've seen some excellent racing. Hopefully we'll see some more in this third heat. You can see lining up already Sarah Troil from France. She's been active in the K4, and she will be in lane two. Lane three is the ever experienced Bridget Hartley, of course. Remember her from back in London 2012. And Germany's Nina Krankermann is in four. Britain's Lizzie Broughton from Richmond is in five. Anna Kozikova from Czech Republic in six. And Franziska Widmer from Switzerland in seven. That's the lineup. Remember, first straight through to the final. The rest will go through to the semi-final. Be good to see who gets out best from the start there. And you can see, looks to be like the French paddler, who's very experienced in this event. She's got away to a good start. Great to see Lizzie Broughton as well, as secured her place early on with some fantastic results in the World Cups at both Duisburg and Szeged, taking a couple of wins there. So it's been fantastic to see her develop over the last couple of years, and she's really taking this one on board. You can see the white boat of Lizzie Broughton there, just maybe edging ahead of the French paddler as they get to the middle of the course, towards the middle of the course, where they will be settling into their rhythm, trying to relax, maintain the boat speed with a little bit more relaxation, and therefore they can manage their energy right the way down through this race. E para já na liderança é atleta da Grã-Bretanha, Lizzie Broughton. Atleta que venceu a Taça do Mundo em Duisburg, nesta distância. Nina Krankmann, da Alemanha, segue ali muito perto na pista 4. Ela tem uma ponta final muito forte. Já se sagrou campeã europeia este ano, em Belgrado. E foi campeã do mundo de sub-23 em K2 500 metros com Yasmin Fritz. Yasmin Fritz que esteve há pouco no K2 500 metros com a Steffi Kriegenstein. Portanto, isto são tudo atletas com grande capacidade, com provas dadas. Ainda se mantém aqui na luta a Lizzie, mas vai ser difícil, porque a atleta da Alemanha aos 500 metros tem uma frequência, parece-me a mim, mais solta do que a atleta da Grã-Bretanha. Sarah Troel, de França, segue na terceira posição. Atleta olímpica, teve no K4 de França. Este ano alcançou a medalha de prata no K1 5 mil metros no europeu, em Belgrado. Atrás, precisamente, da Dora Bodoni. Liderança folgada para Nina Krankmann, da Alemanha.
Ela que competiu esta manhã no K1 500 metros, terminou em quarto lugar, está apurada para a semifinal. Aí não havia passagens diretas, aliás, havia passagem direta, passou a Danuta Kozak, a Nina Krampman, aqui está ela, quando faltam apenas 250 metros, está com 3 minutos e 5 de prova, e a Lise Proton, da Grã-Bretanha, ali a cerca de uma embarcação e meia de distância. Well, really, Nina Krankemann from Germany just showing why she is the European champion in this event. So smooth, all her energy is going into driving that boat forwards with every stroke. She picked up a stroke rate towards the centre of the course and she's really put her footprint on this race and dominating now. She gets down to the final red boys, the final 100 metres. Really encouraging from a British point of view to see Lizzie Broughton pick up the pace, pick up the stroke rate as she gets towards the end. She's being pushed hard by the ever-experienced Bridget Hartley in lane three from South Africa and Sarah Troyle from the French K4 at the Olympic Games. She's in the mix there as well, but it's going to be no doubt about the winner straight through to the final for Nina Krankemann. And Lizzie Broughton just in second place ahead of Sarah Troll and Bridget Hartley. Então, as contas destas três eliminatórias do K1 mil metros, temos apuradas diretamente a atleta da Austrália, Alissa Bull, atleta da Hungria, Dora Bodoni, e a atleta da Alemanha, Nina Krankmann. As restantes vão para a semifinal, incluindo a portuguesa Mafalda Germano, que terminou na sétima posição. Ela vai fazer uma semifinal, depois, mais tarde, no programa de competições. Para já, temos aqui uma breve pausa, são apenas 10 minutos para a passagem para os 200 metros, onde vamos ter em competição as atletas da canoa feminina dos 200 metros, é uma nova distância olímpica, e vamos ter 4 eliminatórias, portanto sem passagens diretas à final, e vai estar em competição a Márcia Faria na quarta eliminatória, portanto, às 16h05, Márcia Faria vai competir. A Márcia, que tem 18 anos, fez 18 anos no dia 15 deste mês, atleta do Náutico de Prado, vai então competir daqui a sensivelmente 25 minutos. Temos então uma pequena pausa, são apenas 10 minutos. Até já, regressamos para a distância olímpica de C1, 200 metros feminino. So K1 women's finalists then, that will be Alissa Bull from Australia, will be Dora Bodoni from Hungary and Nina Krankmann from Germany. The rest will go through to the semi-finals. We'll have a little break. You can sit back and enjoy the Spanish singing over in the stands there. And we look forward to changing distance down to the shorter distance. We'll have the C1 women 200 metre heats. And that will be followed by the K2 women 200 metre semi-finals. Some C4 action for you for the first time in this World Championships over 500 metres. And then after that, we'll have the finals in the paracanoe events, the KL1 men, KL2 women, which is going to be a tasty battle, and the KL3 women. So, join us in 10 minutes.
Vamos quase a dar início às provas da C1 200 metros. Recordo que esta é a nova distância olímpica. Canoa, comprimento máximo 5,20 m, peso mínimo 14 kg. Melhor marca mundial 45,478. E a campeã do mundo é a atleta do Canadá, Laurence Vincent Lapointe, que vai sair já nesta primeira eliminatória da C1 200 metros feminina. As seis primeiras passam para a semifinal, assim como as detentoras dos três melhores tempos, das que não passam diretamente. Pista 3 para Ladigova, da Eslováquia, 4 para Jana Jezova, da República Checa, consultora de Praga. Laurence Vincent Lapointe, do Canadá, na pista 5, Antia Jacome, de Espanha, na 6, Angie Avenho, do Equador, na 7, e na 8 teremos da Austrália Josephine Bulmer. São apenas 200 metros. Aqui está a favorita, como é óbvio, campeã do mundo, campeã vencedora das duas taças do mundo deste ano. Tem 3 títulos mundiais e saída desta primeira eliminatória. Recordo que ninguém tem passagem direta, todas vão ter que passar pela semifinal. Aqui está Laurence Vincent Lapointe, a grande campeã da canoa canadiana. E partiu para uma liderança impressionante logo desde o início, quando vamos já passarmos o meio de prova. Look at this, ladies and gentlemen, a dominant performance from the master of this event, Laurence Vincent Lapointe. She's been doing this event for some time and she is still literally miles ahead of the rest. Wow. So if you are in any doubt at all of how to paddle a canoe, a racing canoe, you aren't anymore, because that is a demonstration there from Laurence Vincent Lapointe. She's done everything. She's the world champion. She has the world's best time. Probably won't see that today. And she's a fantastic technician, making the very best of those long levers, keeping the stroke right alongside the boat, locking on with the hips, and gets so much more than everybody else over every single stroke. So really wonderful to see her in full flow today. First to six, we'll go through to the semi-final in this event and the three next best times. But the other paddlers will have another opportunity, though I'm not sure how keen they'll be to race Laurence Vincent Lapointe again. Kurdi Kashvili from Georgia looked to be in the second position, then it was very close, which is again encouraging to see in this event, which we will see making its debut in Tokyo 2020. So 49.3 for Vincent Lapointe. A good 3.5 seconds ahead of everybody else, but good to see that field from second down to eighth place, only a few seconds separating them. E esta é a vencedora, grande campeã da canoa, atleta do Canadá, Laurence Vincent Lapointe. Yeah, always like this. Vitória folgada, com muita vontade. Os voluntários. Excelente trabalho dos voluntários portugueses ali a levar a embarcação para a pesagem. Segunda eliminatória
Vamos ter na pista 1 da Moldávia Daniela Cossio. Na 2, Luki Shang. Esta é a atleta da Moldávia. Luki Shang sai na 2. Na 3 teremos Eugénie d'Orange a representar as cores da França. Na 4, Lyudmila Luzan, da Ucrânia. Olesya Romanchenko, da Rússia, sairá na 5. Katie Reid, da Grã-Bretanha, na 6. Miuskovic, da Sérvia, na 7. E na 8 teremos a atleta do Senegal. Atleta do Senegal, a pista 8, Ulimata Fall. Ninguém passa diretamente, mas é preciso ver que a Olesya Romanchenko da Rússia é vice-campeã mundial e a atual campeã da Europa. Venceu este ano o Campeonato da Europa em Belgrado. Temos a bandeira branca, tudo pronto para o início desta segunda eliminatória. E lá atrás víamos virar as balas da Hungria, que estava ali por trás da embarcação do árbitro. À espera, ela vai na eliminatória seguinte. Well, the starts are important now. You can see the boats at different angles depending on whether these paddlers are right or left-handed. A good clean start, then you can see lane 4 getting away very well there. Ludmila Lutsan from Ukraine. Katie Reid from Britain there in lane 6, compact, powerful, technical. And she's had a great bronze medal in Duisburg at the World Cup earlier on this season. So we're looking for her to move on through the field as we go through this race, approaching the halfway mark now into the red boys. And at the moment we can see the distinctive boat there of the Russian, Romanchenko, and the Chinese paddler Zhang over in the red boat. So Zhang keeping her eyes focused, she'll be aware that there's somebody else very close to her. These are going to be so close over the line, the Russian and the Chinese, but looks like the Chinese paddler will get it, followed closely by the Russian and then Lutsan from Ukraine. E a vencedora foi Luki Shang da China. A Luki Shang, que tinha terminado este ano a segunda taça do mundo na 6ª posição, faz também muita tripulação em C2500, mais forte do que Olesya Romanchenko. Como ninguém passa diretamente à final, não sabemos exatamente se todas estavam mesmo a dar o máximo. Quando se é atleta de topo, podemos controlar aqui um pouco. Esta é a vencedora, Luki Shang. Excelente imagem do esforço da atleta da China a vencer com meio metro de vantagem sobre Olesya Romanchenko da Rússia. So, Zhang from China winning the second heat in the C1 women's 200 meters. You can see then 50 seconds just a little bit slower than Laurence Vincent-Lapointe in the previous heat. Remember, it'll be the top 6 through to the semi-final. And Britain's Katie Reid in 5th place there, so she will go through to the semi-final. Very shortly we'll have the third heat of the C1 women 200 meter event. 4 heats in this event. Remember, it's a new Olympic event in Tokyo 2020, and it will just get more and more competitive as we approach the Olympic Games in 2 years time. In the third heat then, we can see there the lineup starting in lane 2.
from Hong Kong, Ming Lo, in lane two. There she is. And next to her, from Germany, Lisa Yan. Beldenice Nascimento from Brazil in four, and Viraj Bala, the experienced Hungarian, in five. Japanese paddler Sayako Shimatsu in lane six. Vanessa Tott from Croatia in seven. And Ana Ochoa from Colombia in eight. Esta é Viraj Bala da Hungria. Foi finalista no último Mundial, mas em tripulação. Em C2, 500 metros, terminou na quarta posição. Este ano na Taça do Mundo foi quinto classificada e depois no Europeu, com uma excelente prestação, alcançou o bronze. Aqui está ela, Viraj Bala, já venceu várias vezes, várias Taças do Mundo aqui em Portugal, várias medalhas aqui em Portugal, em provas de Taça do Mundo, Taças do Mundo que organizamos consecutivamente há alguns anos já, a acumular experiência para a realização destes campeonatos do mundo absolutos de canoagem para canoagem de velocidade. Esta é Vanessa Tott, da Croácia. Temos a atleta do Brasil na pista 4, Valdenice Conceição do Nascimento. Ela que já conseguiu uma medalha de bronze em mundiais em 2004, nos mundiais de Moscou. Aqui está ela. A atleta que tem credenciais para vencer esta eliminatória. Para já, Hungria, Brasil e Alemanha na liderança. Viraj Bala. Aqui está ela. Com uma ligeira vantagem, em princípio irá vencer esta eliminatória. Quem diria que passado há pouco tempo apenas íamos ter eliminatórias sem um 200 metros femininos em que ninguém passa diretamente para a final. Cada vez mais atletas nestas competições, agora como é a distância olímpica. Aqui está Viraj Bala, vencedora. Parabéns para a atleta da Hungria. Vamos aguardar só um pouco para que termine a sua prova. Ana Ochoa, da Colômbia. Esta é a Lisa Han. Shimatsu do Japão, aqui no slow motion. Já que terminou na quinta posição, portanto está apurada para a semifinal. E aqui Valdenice, atleta do Brasil, também já venceu aqui uma medalha em Portugal. Pelo menos uma que eu me lembro, eventualmente terá ganho mais. E esta sim, a vencedora, Viraj Bala. O mundo foi vice-campeão do mundo o ano passado em sub-23 nesta distância. Aqui está a vencedora. Well, it's nice to see the delight there on Viraj Bala's face. But getting through as the winner of that and going through to the semi-final. These athletes under a lot of pressure, and in fact, no less pressure on the top athletes. Huge expectation on them, particularly the Hungarians. And Viraj Bala delivered with confidence there. No wonder she's pleased. Lisa Jan
just over a second behind her. And Vanel Denise Nascimento from Brazil in third. So we have one more heat to go in the women's 200 meter C1 event before we start the semi-finals for the K2 women and K2 men 200 meters. And in this, we will have Portugal's Márcia Faria. Nesta prova vamos ter a Márcia Faria, atleta de Portugal, 18 anos de idade apenas, atleta do Náutico de Prado. Tem como melhor classificação o sétimo lugar alcançado na Taça do Mundo o ano passado em C1 500 metros. Aqui é, compete em 200. Este ano no Europeu de Júniores ficou em sexto na semifinal. Apenas três passavam à final. É a campeã nacional júnior de C1 200 metros com 53.861. Ao seu lado sai Stanila Stamenova, Dorota Borowska da Polónia, Alena Nazarova da Bielorrússia, Ruta Dadjit, Clara Montes de Oca e Julia Gutova da Letónia, que é esta última atleta. Primeiras seis para a semifinal. Julgo que falta ali uma atleta que já não vai alinhar. 3, 6. A Márcia Faria irá competir depois na semifinal. Não precisa de aguardar. Temos o ok do árbitro de largada. Aqui temos duas finalistas do último Mundial. Temos, por parte da Polónia, Dorota Borowska, foi a quinta no último Mundial nesta distância, e Alena Nazdrova, da Bielorrússia, foi a quarta classificada. Estão ali lado a lado, ali estão elas. E depois temos a Stanila Stamenova, da Bulgária, que o ano passado não foi à final do Mundial, mas tem várias medalhas conquistadas na canoa, em C1-500, em C1-200 e também em C2-200 e 500. Esta é a atleta polaca Dorota Borowska. Esteve nos Jogos Olímpicos da Juventude em Singapura, em 2014, não me falha a memória aqui, a vencer. Primeiro lugar para a Polónia, segundo para a Bulgária e terceiro para a Bielorrússia. A Márcia termina agora a sua prova. Curiosidade só para ver agora o tempo para compararmos com os 53.860. So Borowskaya, silver medalist from the European Championships this year. Looking really strong, the Polish paddler. Bulgarian Stamenova and the Belarusian Nazarova also in the mix there. They'll all go through to the semi-final. They'll all have another opportunity to chip away at and improve on their race plan. You can see these fantastic slow motion pictures there. The power that Borowska, the Polish paddler, is putting in to that boat there. There's the Belarusian Nazarova. And good to see the young Márcia Faria from Portugal getting a good race at high international level under her belt. She's crossing the line over in lane one, as you can see in the pictures on your screen. And we head back to Borowska from Poland, just lunging over the line, making sure of that first place. Dorota Borowska da Polónia, vencedora desta eliminatória. Por trás dela está a Márcia Faria, quando não representa a seleção, é atleta do Náutico de Prado. Está apurada para a semifinal, já não vai ser hoje. Márcia terá a oportunidade de voltar a competir. Muito jovem atleta, ainda tem muita margem de progressão, apenas 18 anos. Feitos no dia 15, já deste mês. O ano passado no Mundial Absoluto foi à final B de C2 500 metros com a Beatriz Barros.
e este ano no europeu foi à semifinal de, em Auronzo, na Itália. Ficou na sexta posição, apenas três passavam à final. Nesse dia registrou 55.438, no nosso nacional 53.861, hoje fez 57.967. Passamos para as semifinais, apenas uma semifinal de K2 200 metros feminino. Estas são as semifinais, apenas uma semifinal da prova que começou, que iniciou este programa da parte da tarde. Já temos apuradas a Hungria, a Alemanha, a Nova Zelândia, a Polónia, a Bielorrússia e a Ucrânia. Temos apenas três lugares para a final A, as restantes vão para a final B. Vamos ver aqui as favoritas, em princípio serão as atletas da Rússia, Podolskaya e Sobetova, com Jamie Roberts e a Jo Brigden-Jones da Austrália, e depois por parte da Espanha a Carolina Garcia e a Aida Bauza, mas não podemos esquecermos também da equipa da Suécia. Isto apenas por comparação de tempos, porque nos 200 metros é um pouco imprevisível. Recordo então, três primeiras juntam-se às restantes já apuradas diretamente das eliminatórias, à final A. So, first of the semi-finals here this afternoon. K2 women 200 meters. We already have Germany, New Zealand, Hungary, Ukraine, Poland and Belarus in the final. This a battle for the final three places. The rest of them, well, that's the end of their K2 200 meter racing this week. So expect this to be fast, expect it to be competitive. The Australians had a good heat. And you can see there the Russians, Podolskaya and Sobetova, over in lane five. Got away to a good start, but the Australians are trying to go with them now. It's all about this central part of the course where they're putting the power into the strokes, driving those legs and making sure they're doing it 100% together and in unison. And the Australians now beginning to pull ahead. They want to stamp their authority on this and secure themselves a place in that top three, which will take them into the final. And indeed, they do, followed closely by the Russians. And over on the far side of the course, the Argentinians. E temos então apuramento para as australianas, seguidas esta é a equipa da Rússia, Podolskaya, aqui está ela, com Vera Sobetova. Conseguiram a liderança, mas depois a equipa da Austrália conseguiu ir buscá-las e acabar por vencer. E depois ali as argentinas, parece-me a mim, Austrália, Rússia e Argentina, exatamente. A Austrália, Rússia e Argentina. A Argentina, curiosamente, correu a eliminatória na pista 1 e depois a semifinal também na pista 1. Aqui as australianas a cumprimentarem-se, a Jamie Roberts e a Jo. Oitavas no último Mundial. Recordo que o título até agora é português, Teresa Portela e a Joana Vasconcelos. Estas são as argentinas Sabrina Aminho e Brenda Rojas, satisfeitíssimas com uma final mundial, e Brigden Jones com Jamie Roberts apuradas também para a final A desta distância K2 200 metros femininos. I would love some water. Okay, thank you. .39.794 foi o tempo das vencedoras. Podolskaya, Sobetova apenas a 6 décimos e Aminho Rojas a 9 décimos de segundo das vencedoras. Moa Wittberg e Anderson ali muito perto, mas faltou-lhes apenas um pouco para
conseguirem o apuramento para a final lá. Passamos para a final, a semifinal do K2 200 metros masculino. Já temos apurados a Lituânia, a Rússia, a Hungria, a Sérvia, a Espanha e a Polónia. Aqui vamos ter os portugueses Kevin Santos e Hugo Figueiras. O Kevin Santos é atleta do Sporting, tem 22 anos apenas, o Figueiras 21 anos também, do Náutico de Ponte de Lima, tem várias medalhas alcançadas em provas internacionais. Este ano já venceu aqui uma medalha de bronze no K2 misto nos Jogos Europeus Universitários com a Sara Sotero. Vamos ver se conseguem, são apenas 3 os lugares disponíveis, vai ser uma tarefa dantesca aqui para a nossa dupla, jovem dupla portuguesa, Kevin Santos e Hugo Figueiras. O Kevin, que é da Alhandra, mas mudou-se para o Sporting em 2016. E está ele, Thompson Naftanaila, da Grã-Bretanha, mas também sub-23. Temos ali um grande nome, Mark de Jong e Alex Scott do Canadá estão na pista 6. Esta é a pista 9, Theodor Orban e o David Johansson. Temos a bandeira branca do árbitro e vamos ter início desta segunda, da primeira semifinal e única. Aqui está a bonita imagem dos portugueses, Kevin Santos, Hugo Figueiras. Concentração agora para a saída. Seria tão bom que eles conseguissem um apuramento para uma final, fica na carreira para sempre uma final mundial. Vamos, Kevin, pagar isso mesmo, exatamente, saída fortíssima por parte dos portugueses ali, os canadianos a ficarem para trás. Muito bem, equipa portuguesa. O Mark de Jong estava distraído, ficou para trás. Aqui está a bonita perspectiva dos portugueses. Para já é a equipa da Itália, Spotti Di Liberto, que lidera. Itália seguida de muito perto de França, Lemoel e Mouget. São eles que vão, primeiro lugar para eles. E em terceiro lugar segue a equipa da República Checa, Svab e Biziki. Vai ser apuramento para Itália, segundo lugar para França e terceiro para a República Checa. Portugal termina na 8ª posição, saíram muito bem, mas ali a partir de meio da prova, a não conseguir aguentar o ritmo dos da frente. Race to make it into the final of the men's K2 200 meters there. A desperate race for many. Top three looked like Italy, France and Czech Republic there. And we'll have to wait for confirmation of that. Start in this event so important. Pleasing to see the British crew, the under 23 crew, Trevor Thompson, Stelian Neftanela, were right up there, but most of the action taking place over the far side of the course with the Italians and the French. And right in the middle, the Czech crew. You can just see there the Italians, right on the line, maybe in the lunge. It was the French in the white boat just ahead of Italy, who are again ahead of the Czech Republic, and certainly be those three crews that will go through into the final. E o Kevin Santos e o Hugo Figueiras fazem 35.868. Esta é a equipa de Itália, Spotti e Liberto, apurados para a final A do K2 200 metros. 33.530 é o tempo dos vencedores. Então vamos ter uma grande final depois, eu julgo que será no sábado,
a final da, do K2 200 metros. Vamos ter Lituânia, a Rússia, a Hungria, os campeões do mundo. Depois temos a Sérvia, medalha de bronze no Mundial. Temos a Espanha, campeões olímpicos e medalha de ouro, os campeões europeus. Medalha de prata no Mundial foi o Cristian Toro com o Carlos Garrote. Agora temos o Cristian Toro com o Saul Kravioto. Também o Pavel Kaczmarek e o Piotr Mazur da Polónia. E depois apurados agora a França, a Itália e a República Checa. Passamos agora para os grandes barcos, as grandes embarcações, a C4 500 metros. Isto é a primeira vez, é uma novidade no programa mundial. Tínhamos a C4 mil metros, mas à semelhança do K4, a competirem também em 500 metros, muito mais espetacular, a meu ver. Claro, isto é uma questão de opinião, mas a meu ver mais espetacular os 500 metros das grandes embarcações. Vamos ter primeira eliminatória, os primeiros três passam diretos à final. Esta é a equipa da Bielorrússia. Os campeões da Europa estão na pista 6, é a Rússia. Campeões da Europa este ano, é esta equipa que está aqui a competir. A medalha de bronze, medalha de bronze foram os polacos que estão na pista 3, mas apenas um atleta esteve nessa tripulação, que é o Marcin Grybowski, é o último da tripulação. Depois, o ano passado, foram medalha de prata no Mundial, três deles, os que estão aqui, exceto o Tomasz Kaczor, que não foi. Portanto, o Piotr Kuleta, o Tomasz Barniak e o Grybowski foram medalha de prata no C4 mil metros. Três passam diretamente à final A, os restantes vão para a semifinal. E já temos então o início da C4 500 metros, grande, grande prova. Esta embarcação C4 é espetacular, não se compreende como é que pode ser tão maltratada, infelizmente não está nos Jogos Olímpicos. Isto assim é uma prova espetacular e sempre foi espetacular. Aqui está a equipa da Rússia, liderada por Pavel Petrov, logo seguido do Mikhail Pavlov, Viktor Melantev e Ivan Stil. São os campeões da Europa, aqui estão eles. Sincronia perfeita. Vamos ter o tempo à passagem dos 250 metros. E é muito rápido esta embarcação, mesmo muito rápido. 250 metros com a Rússia na liderança, 46-92. So this is the 500 meter event, the first of two C4 men's heats. It will be the first three direct through to the final. Fourth, seventh and next best time to semi-final, and the Russians, who really have the form, are in control of this one at the moment. They look smooth, they look composed. You can see that from the picture there, all working together. A tremendous challenge, technical challenge. These huge guys here, really giants of the sport. Boat weighing a good 350 kilos plus with these paddlers in. Got to get it working together, and that's what the Russians are doing so well. Just creeping ahead of the rest of the field. At the top of the picture, you can see the Poles, who are third in the European Championships, pushing them just a touch. But Russia all the way there. Poland and then perhaps Belarus for third. Spain. Spain. Well, actually, it looked like Spain taking the third place there. Lane 5 and lane 6. A claque de Espanha está ali, felicíssima na bancada, sempre a apoiar a sua equipa. E a Espanha aqui numa ponta final espantosa. Apenas uma décima de segundo para retirar o acesso direto à final à Bielorrússia. Isto é a equipa da Bielorrússia, terminaram na quarta posição, foi ali por muito pouco na fase final de prova que os espanhóis conseguiram o apuramento direto. Estes são os vencedores.
equipa russa. Rússia primeiro, segunda Polónia e depois aqui Espanha mesmo no final a conseguir o apuramento direto com 1.40.238 para 1.40.438. Aqui está a confirmação, apuramento de Espanha, diretamente para a final A da C4 500 metros. Espanha, Polónia e Rússia, os vencedores desta primeira eliminatória. Aqui estão eles. Isto aqui é uma estreia em mundiais, pelo menos nos últimos anos. Okay, so we have the second heat in the C4 men 500 meters, and we're being played along by the Spanish crowd there, celebrating, and the narrowest of margins for the Spanish C4 team, just getting through to the next round in the previous heat, and they'll be cheering on the next race. You can see that's lane 4, that's Italy. Before them, we had the Czech Republic in 3, Italy in 4, Ukraine there in the distinctive yellow vest in 5, the Germans, Adam Schneiber, Müller and Vandre. Vandre, of course, an expert in the C2 category. They will be in 6, and in 7, the Romanians, Cirilla, Stoin, Diba and Strat, were 5th at the recent European Championships in Belgrade. They're in lane 7, that makes up the lineup, so it'll be the first 3 through to the final, and the rest through to the semi-final. This is all about rhythm, all about setting that up, get away from the start well, and then set into that rhythm. And the Russians demonstrated that very well in the previous race. All those bodies, the legs, the back, the arms, all latching onto the stroke at exactly the same time. Really powerful, really efficient, and that is what the athletes here in this race will be looking to replicate now. E tudo a postos para o início da segunda eliminatória da C4 500 metros. Vamos ver quem se vai juntar à Polónia, Espanha e Rússia já apuradas da primeira. Esta é a equipa da Ucrânia, liderados por Yuri Vandiuk. Atrás dele está o Andriy Rybachok, que eles competem na C2 mil metros também, não é caso único. Na C2 mil também está a equipa da Itália, o Daniele Santini e o Luca Incolingo. Aqui estão eles. Esta é a Ucrânia. A Ucrânia que foi medalha de prata no europeu deste ano, e o ano passado na distância de mil metros terminaram na terceira posição. Portanto, em lugares do pódio, para já a Itália a liderar. Eles já conseguiram o apuramento para a final da C2000. Terminaram na primeira posição na eliminatória. Foram os únicos a passar diretamente dessa eliminatória, o Santini e Incolingo. Aqui está ele, a caminho de conseguir mais uma final lá nestes mundiais em Montemor-o-Velho, Portugal. Está ali ainda tudo em aberto. Yuri. Itália, Ucrânia e Alemanha. Alemanha, os campeões do mundo da época passada, mas na distância de mil metros, apenas o Konrad Scheibner e o Jan Vandrei estavam nessa tripulação. Itália, Ucrânia e Alemanha, as três equipas apuradas para a final A. So we've got the Italians
A really well-drilled crew there coming through in first place, followed by Ukraine and Germany. And they will go direct through to the final, where they'll be joining Russia, Poland and Spain. The other crews will go through to a semi-final. We will have a little break here whilst we set up for the finals. We have some finals, some para-canoe finals, starting off with the KL1 men, and that will be at 4:40, so we have about 12 minutes time before that. Really tasty lineup in the KL2 women 200 meters, and we'll finish off with the KL3 women 200 meters. So we'll be back joining you here, Monte Morivello, in the sunshine in about 10 minutes' time. See you then. Want water? Yeah. Over there, there is fresh water for you waiting. Okay, on the shade. Oh. Daqui a 10 minutos vamos ter a primeira final do dia, a final de paracanoagem KL1O.
really wonderful job of organising the event. And yeah, the racing's been great so far. So looking forward to three of the para canoe finals coming up shortly. Yeah, and you've, I'm sure you won't mind me saying, been around. Esteban Farias, who in lane five is in scintillating form and set a season's best at this event, qualifying for the final here. Brazilian's Luis Silva in six. Jakub Tokaš, the Olympic champion. We'll see him there just in picture. There he is in lane seven. And Zhaowei Yu in eight. Seventh at the Olympic Games in Beijing, and the lineup completed there. Lane nine is Lucas Diaz from Argentina. E o Malcolm passou então pelo alinhamento para esta primeira final do dia. Temos o português Floriano Jesus na pista 1. Esta é a imagem do atleta do Brasil, Luís Cardoso da Silva, medalha de bronze no último Mundial. Aqui está Floriano Jesus,
É a sua primeira final de sempre em campeonatos do mundo, um grande feito para este atleta. Já tinha sido finalista no Europeu na época passada e agora vai para o currículo com uma final A em campeonatos do mundo. Está ali colocado numa boa pista, vamos ver o que consegue fazer Floriano Jesus aqui nesta final de KL1 homens 200 metros. 9, temos aqui dois medalhados dos Jogos Paralímpicos. Ian Marzolino foi medalha de prata, Roberto Suba foi a medalha de... Perdão, o Marzolino foi medalha de bronze da Grã-Bretanha e da Hungria, Suba foi medalha de prata. Nos últimos mundiais, vencedor o italiano Esteban Farias na pista 5. Tem também a melhor marca mundial de sempre e tem a melhor marca do ano, 47.658. Style so important in this event there, tricky as Tim has said already to line himself up in these blustery conditions, but the paddlers have done that well. They're underway and Ferrier from Italy, who's really been in great form this week and, as we said, set the season's best time. He's away well, he's at the centre of the echelon, he knows he's less than half the race to go, the metres are ticking down, but he will be feeling, breathing down his neck. Tamás Juhás from Hungary over in lane... Robert Suba from Hungary over in lane 4. They're putting him under pressure as we approach the finish line now, but this is Italy all the way. Esteban Farias followed closely by Robert Suba, and a really tight finish for third place between lane 6 and 2. Luis Silva looking from Brazil for that bronze medal just ahead. E o atleta de Itália, Esteban Farias, mantém o título mundial a vencer. Segundo lugar para Robert Suba. Este é o campeão mundial, bicampeão mundial agora. Esteban Farias, o atleta nascido na Argentina, agora radicado em Itália. Aqui está Esteban Farias, bicampeão mundial, KL1, homens 200 metros. O português Floriano Jesus terminou na 7ª posição com 54.319. Lane 4, lane 5 and lane 6. Farias vence, Suba a segundo e do Brasil. O Luís Cardoso da Silva a repetir a medalha de bronze da época passada. Dois bronzes consecutivos para o atleta da paracanoagem brasileira. Excelente a prova destes campeões. Well, here he is, our first world champion of this event, ladies and gentlemen. Italy's Esteban Farias. He'll be joining Ross down there on the pontoon in the next few minutes for an interview. So let's give him a big round of applause. Well, as we just heard, here is our first world champion for today, Esteban Farias. He's defended his title. Esteban, congratulations. It must be a great thrill for you to be able to retain your title. Grazie, grazie. È stata una bellissima... una delle gare più difficili che ho fatto. È stata... It's the most difficult race in my life. Il campo, come si vede, ha un po' di... un po' di ondine. There is some waves, but it's equal for all. Era abbastanza pesante come acqua, ma sono uscito bene dai blocchi.
e sono uscito a fare una, secondo me, una buona prova. I go out very well on the block in the start and I continue with a good rhythm. Well, congratulations Esteban, enjoy the moment and we'll see you again next year. Well done. Thank you. Grazie. E o campeão italiano a dizer que está visivelmente satisfeito com esta vitória, com a renovação do seu título mundial. Estupendo. Uma excelente prova para este campeão da categoria KL1 homens 200 metros. Well, unfortunately, we weren't able to hear that interview, but Esteban Farias undoubtedly will be delighted. He's been in amazing form, as we said this week, setting a season's best time. But to do that under the pressure of a final at a world championship is incredibly impressive. So he will be delighted with that, as we say. Robert Suber, the silver medalist from the Olympics back in Rio. He was right up there, as was the Brazilian. Has to be confirmed, but looked like he took third place, Luis Silva. And next on the program, we have an exciting race ahead of us. This, the KL2 category for women, some very competitive and close heats. This will be the final though, this for the World Championship gold medal. The second one that will be awarded at this event. And the lineup there is Anya Adler from Germany in one, in two, Katalin Varga from Hungary in three, Natalia Lahutenko, sixth at the Europeans a little earlier this year. There's Charlotte Henshaw. She's the future of this sport, transferred from para swimming, as Tim said, and looked incredibly strong in her heat. She'll be in four, but right next to her, world champion, Olympic champion, European champion, Emma Wiggs MBE. She's in lane five. In lane six, Nadzeda Andreeva, third at the Europeans this year. In sevens, the Australian Susan Seipel. Had some consistent results over the last couple of years, including that bronze medal at the Rio Olympics. Dankin Wang from China is in eight, and Deborah Benavides from Brazil completes the lining in nine. This one of the tastiest races we will see in para canoe at this championships. So the last nervous seconds before the start. It's all about latching onto that stroke, and first onto the stroke there was Emma Wiggs. Clearly the experience told there. She was not flustered at all by the wind. She latches on straight away. She's into that familiar focus, that breathing technique, that rhythm. But already Charlotte Henshaw, to Emma Wiggs' right, has taken on the lead now. Will she take on the mantle of world champion? We've yet to find out. We have another 100 metres, another halfway to go. Charlotte putting Emma under increasing pressure, and these two boats pulling away from the rest of the field now. You can see Andreeva from Russia is looking to get that bronze medal position, but no doubt about the gold and silver at the moment. It's Charlotte Henshaw now with another 20 strokes to go, just leading, just got her edge ahead, a bow ahead. You can see she's fighting her way down the course to maintain that rhythm, maintain that pace. She's going to take the gold medal. She is the world champion ahead of Emma Wiggs in a close second place with the Russian Nadzeda Andreeva in third. Lane 4, lane 5, and lane 6, please pedal direct to the pond row on the finish tower with the flex. Lane 4, lane 5, and lane 6, please pedal to the pond row. Wow, well, Tim, what a race. What are your thoughts on that?
speechless really. That was an incredible race. Well done, both Emma and Charlotte. It's an incredible victory for Charlotte. She's come into the sport and transferred a lot of her skill and knowledge base from what she learned over the years in swimming. And yeah, fantastic achievement. You know, very, very well done. It's great for the depth of the British squad. It's great for para canoeing to see an athlete come in so well and adapt to the sport so easily. And yeah, as you can see from the footage there, she's fighting to the death. And you know, as I said, well done to Emma as well and to the rest of the athletes. Great, fantastic final. Yeah, it's good to see the likes of Katalin Varga there not far behind and Natalia Lahotenko from Ukraine. So, you know, it's getting increasingly competitive as we get towards Tokyo 2020. And that's wonderful to see, isn't it? I mean, Emma Wiggs, she's been at the top of this sport for years. I'm sure she'll hope to continue that. But congratulating Charlotte on what was a fantastic victory. And hopefully we'll see Charlotte down with Russ at the pontoon in front of the crowd here in the next couple of seconds. But just confirmation there, 52.6 for Charlotte, followed by Emma Wiggs and Nadzeda Andreeva of Russia in third. E tivemos então a vitória da atleta da Grã-Bretanha, Charlotte Henshaw, que já tem duas medalhas na sua conta nesta prova. Medalha de ouro aqui e medalha de bronze ontem na VL3. Vamos ouvir os campeões. Congratulations. Sorry. Well, we're down here at the water with Charlotte Henshaw, who has just taken the world title. Charlotte, I know you and Emma are good friends and you race against each other all the time. Yeah. You've just beaten Emma Wiggs. I know. She's my hero, really. Like, I knew of her before I came into the sport. You know, she's won everything there is to win and she's an incredible athlete, incredible competitor. And I think what's the most important thing is it's the top two steps on the podium for Great Britain, and that's what we aim for, and that's what we've managed to do today, so really pleased with that. And Charlotte, you've been in this sport for no time at all. You've come to us from swimming. Yeah. We love having you here as part of the canoeing family, and now you're a world champion. I mean, can you believe that you're already here? No, not at all, and I think, again, that's testament to the setup we have in Great Britain. Came over after the Rio Paralympics and really didn't know whether I'd be any good in a boat, but there must be something about being good in the water that transfers onto the water, which has been brilliant for me. And like I said, I've had incredible support back at home, and it's made that transition very, very easy. Well, ladies and gentlemen, we have our three medalists down here on the pontoon. Big round of applause for what was a fantastic race. E posso avançar a informação de que Floriano Jesus, com o resultado alcançado há pouco, o sétimo lugar na final do KL1 200 metros masculinos, vai integrar o projeto paralímpico
tendo em vista a preparação e qualificação para os Jogos Paralímpicos de Tóquio 2020. Parabéns então para o Floriano Jesus, o atleta português da canoagem, que integra então o projeto paralímpico português dos Jogos de Tóquio 2020. Faço já o enquadramento desta prova, que eu depois dou a palavra ao Mali e ao time. Esta é a final da KL3 homens, 200 metros. Na pista 1 temos o Canadá, Eric Scarf. Na 2, a chinesa Yukin Jian Kai. Na 3, a australiana Amanda Reynolds, medalha de prata nos Jogos Olímpicos. Esta é a romena Lulé, quarta nos Jogos, medalha de prata no europeu este ano. Helena Ripa, atual campeã europeia, finalista no Mundial e finalista nos Jogos. Santilli, do Brasil, sai na pista 6, oitava classificada no último Mundial. Do Irão, Shala Beruzirade, sai na pista 7. Katarina Sobczak, da Polónia, na 8, foi medalha de bronze no último europeu. E Chelsea Dixon, da Grã-Bretanha, sai na pista 9. Passa a palavra então ao Mali e ao time. Yeah, great to see Chelsea Dixon there get away to a good start. She'll be buoyed by the tremendous performance she's just seen of both British athletes. But we've got some real quality in this field. And right in the middle of the course there, the Swede, Ellen Ripa, European champion this year. She's been there or thereabouts. Olympic Games, she was fifth, seventh at the World Championships last year. She means business here, but now it's Amanda Reynolds, who was the Olympic silver medalist, the world champion back in 2016 from lane 3, with that high stroke rate now, getting towards the final 10 or 15 strokes. It's very close, because coming right back, we've got the Australian. Oh, incredibly close to call there. Amanda Reynolds, Helen Ripper and Mihaela Lulea, all incredibly close. This is great racing to see. Three boats within a couple of tenths of each other. Looking round, nobody knows. We can't give you confirmation. We'll have to wait for that, I'm afraid. But that's what we like to see. Lane 3, lane 4, and lane 5. Please pedal direct to the pontoon with the flags. So the leaders will make their way to the pontoon there to have a chat, an interview with Ross. Lane 4. That was our last final, and a really exciting and close one it was too. You can see in picture Helen Ripa, who was the European champion just a couple of months ago, put under huge pressure towards the end by Amanda Reynolds in lane 3. A really close one to call over the line, and not far behind was Mihaela Lulea from Romania. Gentlemen, I'm down here with a very emotional world champion. I don't think she can quite believe it, in fact, that she is the world champion. Helen Ripper, that was amazing. Yes, it was. Actually, I'm so very happy.
I had a very good race yesterday, but I think I was kind of nervous today because I really, really want to win. But you should, I'm sorry, you have to race it because you have to race it for winning it. So I'm very, very happy that I actually did and such a great performance today. Just tell everyone here, why is this so important for you? Why is it important for you today to be a world champion? Because it's telling me that I'm on the right track for the Tokyo, and this was one step of the way, on the way. And I didn't believe that I could actually take a medal this year on the World Championship. But so this is actually very, very surprising, and I'm very, very happy. Well, I know that there's some tears there, so it obviously means a lot to you. Keep the glasses on, though. We don't want to. There's nothing wrong with crying, though. Congratulations, Helen. Ladies and gentlemen, put your hands together for all our medalists in this wonderful race, and our world champion, Helen Ripper from Sweden. E damos então por encerrado este segundo dia de competições aqui em Montemor-o-Velho. Terminamos com três espetaculares finais. Temos consagrados já três campeões do mundo. Esteban Farias vence a categoria KL1, seguido do Robert Suba, da Hungria, e do Luís Cardoso da Silva, do Brasil. Na KL2 mulheres, uma vitória espantosa da Charlotte Henshaw, seguida da Emma Wiggins, a sua colega de equipa também da Grã-Bretanha, e da Nadezhda Andriva, da Rússia, que fica com o bronze. E esta última final que acabámos de assistir, espetacular vitória da Helene Ripa, que este ano vence o Campeonato da Europa e depois vence também aqui o Mundial em Montemor-o-Velho. Amanda Reynolds, que era a campeã do mundo, termina na segunda posição, e a Micaela Ulea, da Roménia, arrecada o bronze e repete o bronze de há um ano atrás. Da nossa parte é tudo. Amanhã recomeçamos pelas 9:30 com um dia dedicado a semifinais e a finais de paracanoagem também, já com contribuição de vários prémios. Da nossa parte é tudo, até amanhã para o terceiro dia de competições do Campeonato do Mundo de Canoagem e Paracanoagem. Okay, well, that ends an